Bom dia, a paz do Senhor para todos. Mais uma vez nessa manhã, exaltando e agradecendo o nome do Rei, quero compartilhar um versículo de vocês que está na palavra para convosco, né? O amor supremo é o título. O amor é o dom supremo, é o título da minha Bíblia. 1 Coríntios 13, versículo 13 vai falar: agora, pois, permanece a fé, a esperança e o amor. Estes três, porém, o maior deles é o amor. Eu quero te dizer nessa manhã que é o amor que vai te colocar de pé a cada manhã. É o amor que vai te levantar para vencer todos os dias no seu trabalho. É o amor que vai te colocar de pé para falar que nós o amamos porque ele nos amou primeiro. Que Deus nessa manhã te abençoe, que Deus nessa manhã te enche do amor dele, da paz, da alegria. Que a presença do Senhor nunca falte na minha vida, nunca falte na tua vida. Deus é fiel, Deus é amor. Que Deus nos abençoe e nos dê uma Páscoa nessa manhã abençoada, em nome de